Parará! Boa noite, Brasil! Do ar mais um campeão de audiência! Portugal e Polônia, canal Gavião Fantástico. Polônia de vermelho. Portugal de camisa preta. Tiro de meta. Tiro de meta. Minha senhora, senhora, por favor, não será sempre o resultado do placar? 1-0 Portugal. Portugal está vencendo. Obrigado, hein? Vamos lá. Olha o chute! Portugal vence por 1-0. Segue, vai pintar. Gol! É de Portugal! Portugal faz o segundo gol! Gol legal! Bateu, bateu consciente. Olha o chute! Tiro de meta! Amigo internauta, pedimos desculpas pelo nosso atraso. Pedimos um perdão aí pela demora. Tivemos um imprevisto. Mas chegamos aqui a tempo para poder mostrar para você que Portugal está vencendo por 2-0. O primeiro gol, pedimos desculpas, rapaziada. Não conseguimos registrar. Mas o segundo está registrado. Gol do Fernando. Bateu bem. Vacilou. O jogador da Polônia tomou o cartão amarelo. É, o juiz deu o cartão meio rindo pro jogador da Polônia, mas não pode, né? Tem que demonstrar seriedade, né? O jogador da Polônia também, o número 7, brincou, falou bobagem, mereceu o cartão amarelo. Portugal vence por 2-0. A Polônia vai tentando reverter a situação. Portugal vem descendo o placar. Polônia que venceu a Alemanha por 4-2. Uma vitória. Uma vitória foi, podemos dizer, sensacional. Vamos ver o que vai acontecer. Escanteio. Corda para o time vermelho.